Nós desenvolvemos este projeto em mobilidade, em Bolzano. Escolhemos um tema de projeto que era terra e decidimos trabalhar as duas porque é um tema que nos agradava e achámos que também seria interessante desenvolver pela primeira vez um projeto final em grupo, visto que aqui na ESAD nunca tínhamos tido a oportunidade. O nosso projeto é sobre uma forma natural de conservar Como a alimentos. alimentação. Pode-se pôr alguns alimentos no interior. E a apresentação será em inglês porque foi a que usámos para mostrar o projeto em Bolzano, e achamos que faz sentido utilizar a mesma aqui para vos mostrar. Como estávamos num sítio fora, não é? Estávamos em Itália, achámos que devíamos mostrar um bocadinho do português, de Portugal. E então fomos fazer uma pesquisa de métodos, processos, de materiais portugueses e, como estão a ver, fizemos estivemos a ver as fornas de São Miguel e vimos que era um processo muito interessante, como também o projeto era terra, fazia sentido fazer algo com terra. Achámos também interessante o fato de ser com alimentação, com alimentos, ou seja, cozinhar através da terra, não é? Não sei se vocês sabem como é que funciona, mas é através. Isto é uma zona vulcânica, que não está ativa e através desse calor. Depois fizemos uma seleção de tipos de cerâmica, vimos que a porosidade no barro vermelho era maior do que nos outros tipos de cerâmica e achámos em misturar a cerâmica com a alimentação. Depois começámos à procura de formas para conservar naturalmente alimentos e vimos muitos projetos em que o método utilizado para conservação era azeite. Também vimos alguns projetos em que era, por exemplo, no caso desta segunda imagem, uma cápsula que é introduzida na terra e sem energia nenhuma conseguimos ter um frigorífico natural. E esta é uma aproximação do nosso projeto que é uma forma de conservar alimentos através da areia e água. Tem o barro vermelho, exato, tem areia e tem água. E isto aqui acho que é uma mesa, que é um projeto de uma mesa. Depois pesquisámos alguns produtos que, através do barro vermelho não ser vidrado, conseguem criar um arrefecimento dos alimentos que são armazenados lá dentro, que é o caso, por exemplo, desta jarra para água, e outros produtos que também selecionamos. São objetos que já são muito tradicionais, não é? Típicos portugueses, até a água, não é? Para conservar, para a água ficar fresca, sempre foi utilizado este tipo de material, então foi mais por isso que fizemos a nossa escolha. Aqui neste projeto, foi deste designer, ele utiliza a cerâmica, o barro vermelho, a areia e para refrescar a água. Fomos buscar um bocadinho dessa ideia e também desta aqui, que foi se calhar a que nós gostamos mais e foi a mais interessante a nosso ver, porque apenas utiliza cerâmica e água. Tem uma divisão no meio da. Posso mostrar aqui? Tem uma divisão no meio da peça, onde vai fazer com que os alimentos fiquem sempre a uma temperatura mais baixa do que a temperatura ambiente, ou seja, através da vaporização. Faz com que conserve os alimentos e nós pensamos em trazer um bocadinho disto e misturar a areia. Talvez se pensássemos a areia molhada, se calhar vai fazer com que o processo seja mais morado ainda. Ou seja, o nosso projeto foi basicamente esse, foi misturar a areia e a água. Depois chegámos à conclusão que iríamos fazer dois recipientes, um em que seria para colocar os legumes e outro que seria para colocar areia e água, e conseguiríamos obter um arrefecimento entre 40% a 60%, ou seja, interior, conseguimos ter menos 40% a 60% da temperatura exterior. Tudo naturalmente, só através da evaporação da água e pelo facto das peças não serem vidradas. Está aqui uma vista de cima,
Como podemos ver, é assim que acontece este processo de evaporização. Depois começámos a explorar, no fim de decidirmos a forma que queríamos dar ao nosso projeto, fizemos alguns testes, experimentámos a pôr só água, experimentámos a pôr algodão e água, experimentámos com areia e água e chegámos à conclusão que realmente conseguíamos obter melhores resultados ao utilizar areia e água, e é o que efetivamente estamos a utilizar. Depois de várias experiências, não é? Chegamos à conclusão que era este. E o nosso projeto ficou assim, que é um corte. São três recipientes, são os três, podem funcionar unicamente. A pessoa pode separar e pode utilizar como quer. Um deles é um vaso para que contém plantas, o outro a areia e a água. E o de dentro pode conter alimentos como legumes, frutos, vinho, garrafas de água, queijo, aquilo que a pessoa quiser. Vai ficar sempre mais fresco do que se tiver aquilo à temperatura ambiente. Decidimos usar o vaso porque depois de ver que, através da umidade, a peça ficava úmida por fora, porque não é vidrada, achámos que fazia sentido criar também um vaso e incorporar os três componentes de fazer, por exemplo, se isto fosse uma planta aromática, a pessoa iria conseguir colher e diretamente guardar a sua planta, ou o seu, por exemplo, morangos, ou assim, era os três em um. Era colher e guardar. E aqui está a peça final. Uma das grandes vantagens que nós vemos neste projeto é o facto de ele ser 100% reciclável, visto que não é uma peça vidrada. Exato. Pode voltar à terra. Sai da terra e pode voltar. Foi apenas cozida. Então, para nós é uma grande vantagem conseguirmos ter desenvolvido este método. Pronto, não é inovador, nós apenas utilizámos. Melhorámos algo que já existia, mas achámos que é de certo ponto inovador, porque como não era, como não existia, juntamos. Só foi pensar um bocadinho e juntámos os materiais. E pronto. Agora estamos a pensar em criar diferentes formatos. Não vamos parar por aqui, vamos continuar a ver mais opções de utilização. Por exemplo, este aqui, nós temos aqui à exposição, é um bocadinho grande. Estamos a pensar em fazer em formatos mais pequeninos. Não conseguimos ainda, porque não tivemos tempo. Mas é um processo que ainda estamos a pensar nisso, ainda estamos a trabalhar nisso. E pronto. E também nos agrada a possibilidade de podermos trabalhar com pequenos artesãos. Que isto é um projeto que não é para ser, se calhar, produzido industrialmente. É algo mais localizado, para intervir em algumas áreas. Isso também é uma parte que nos interessa. Talvez a parte social do projeto, digamos. Exato. O projeto em si foi feito também através do processo de olaria. Foi tudo feito manualmente, por isso foi muito difícil. Conseguimos ver as nossas impressões digitais no projeto, então é muito interessante porque é uma coisa mesmo manual. Fomos buscar à terra algo e não, nem sequer vidramos nem nada para conseguir manter essa naturalidade da peça. Também foi interessante ver que, por exemplo, isto aqui em Portugal seria fácil de fazer e lá foi extremamente difícil porque eles não utilizam tanto estas técnicas como nós, e também foi interessante o facto de termos que ir à procura e arranjar uma solução de fazer isto, também tornou o projeto interessante por isso.